E aí, galerinha, como é que vocês estão? Eu tô muito bem, porque hoje a gente vai ver o que Paralive soltou pra gente. Sim, Paralives, que é esse jogo que tá sendo prometido por tanto tempo, soltou mais um gostinho aí, um spoiler do que vai vir aí para o jogo. E olha, eu já vi um pouquinho e eu estou bem ansiosa. Então, bora pro vídeo! Eles soltaram esse vídeo aqui, é o menu de interação, meu amor. A gente já fez um outro vídeo mostrando alguns detalhes sobre Paralive de outro vídeo que eles lançaram. Vamos ver esse aqui. Eu vou dar play, depois a gente volta e vai vendo os detalhes, tá bom? Não creio. Paralives! Não, vamos ver coisas, detalhes aqui. Tá, temos essa cena aqui. Aí a gente clica no eu não sei se vai ser ou quando for lançado, enfim, vai ficar exatamente assim, tá, gente? Eles estão modificando as coisinhas deles, né? Pode ser que eu mude, por exemplo, esse fundinho aqui, enfim. Aí ele clicou aqui, apareceu falar com si mesmo, pensar sobre o passado, usar o telefone, ok? Provavelmente vai ter até mais interações quando lançar. Ai, gente, eu tô tão ansiosa. Se você quer ver eu jogando Paralives quando lançar, você faça um favor de se inscrever aqui nesse canal, né? Então vamos ver aqui. Ó, aí clicou em usar o telefone para ligar. Pode procurar pelo web, pedir comida ou ligar. E aí você escolhe para quem você quer ligar, gente. Eu tô chocada. Aí ligou pro Pera. Para tudo! Para tudo que ainda não tem o celular. Foi o que eu falei no último vídeo. Quem reparou, reparou. Eles ainda não têm o celular, mas tudo bem. Estão mais focados na interação e tal, né? Como é que vai funcionar? Aí você também pode pesquisar por interações, gente. Isso é tão mais fácil. Quantas vezes, gente, eu não fiquei que nem barata tonta com o mouse procurando uma desgrama de uma interação que eu não achava por nada nessa vida? E agora a gente pode simplesmente pesquisar por essa interação. Olha, gente, olha isso, coisa mais maravilhosa! Para lá e faz tudo! Também não vou colocar muita expectativa, não, falar que esperar lives é tudo da vida, que vai que. E ainda indica, ó, que é o caminho. Que você coisou, pro que você escreveu, porque aí é mais fácil, né? Você procurar. Olha só! Caraca! Essa pessoa, ela clicou aqui no chão, mas ela clicou propriamente no tapete. Ela, ao mesmo tempo que tem a interação eu ia falar assim, do parafolk, também tem a interação de construção, acredito eu. Porque, ó, clicou aqui, aí aqui é a interação do parafolk. Andar, correr, dançar, se exercitar. Mas aqui, ó, acho que é para mover o tapete, mudar a cor do tapete ou jogar o tapete fora. Numa interação só, num clique só. Bem interessante isso aí. Bem interessante, ó. Aí ele selecionou correr, clicou. E agora, gente, esse pin, eu tô chocada. É só você fixar a ação que toda vez que você clicar naquele ambiente, naquilo que você for fazer a interação, ele vai repetir aquela mesma interação. Ó, aí ele fixou correr. Então agora, toda vez que você clicar, você vai correr.
Você não precisa ficar escolhendo vir para cá, correr aqui. Não, se você selecionou que todas as vezes ele vai correr, todas as vezes que você simplesmente fizer um clique, pim, ele pronto, ele vai correr. Que maravilhoso! A mesma coisa aqui para usar, ó, eu acho sim que a mesma interação da construção, você vai conseguir rapidinho ali fazer a troca da cor daquele objeto, bem mais fácil do que entrar no, na construção para fazer isso. Acho que é e que vai ficar bem mais tranquilo. Olha, gente. Gente, eu estava com o microfone longe o tempo todo. Eu vou ter que dar uma alterada aí na edição para ver se o microfone, a voz fica mais alta. O microfone estava do meu lado, não estava aqui posicionado em mim. Desculpa aí, gente. Mas voltando. Aí, ó, fica muito mais fácil você fazer assim ao invés de só entrar na construção, né? Tá tudo aqui, tá bem mais fácil. E aí, ó, a maioria das vezes você vai usar o vaso para cagar. Usar para definição do que ele é, cagar, né? Poucas vezes você usa para limpar ou para dar descarga. Então você fixa e pronto, é só clicar no vaso. Você não precisa ficar selecionando de novo o que é para usar. Gente, que maravilhoso! E aí ele tá falando, funciona para qualquer objeto. Isso faz as interações ficarem mais fácil. Oh, se você clicar apertando Shift, ele vai adicionando a interação uma atrás da outra. Então, você não vai precisar ficar, se você quiser fazer uma interação atrás da outra, você não vai precisar clicar de novo e ter que clicar de novo e procurar aquela interação de novo, procurar aquela interação de novo, sabe? Você consegue só com Shift lá. Cara, eles facilitaram muito, muito a vida, muito, tipo muito. Ó, e aí ele avançou, bem rapidão mesmo e show, cara. Tô muito ansiosa para lives. Eu tô toda que toda pro para lives. Se você também tá toda que toda pro para live, você se inscreve nesse canal, dá o like aí embaixo para eu saber que você quer saber mais novidades sobre para live, que você também tá interessado nesse assunto, tá bom? Então, e comenta aí o que que você achou disso. Você tá ansioso para para live? Comenta aí embaixo, tá bom? Muito obrigada por ter assistido até aqui. Deixa seu like bem aqui embaixo. Se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo novo. Ativa o sininho para ficar por dentro de tudo. Faz que nem Fox. Espalhe esse vídeo para geral. E me segue em todas as redes sociais para maratonar todos os meus conteúdos, tá bom? Um beijo e tchau!